time for a reckoning. To war. Tô bem tranquilo até. Quem mais tem? Summon me if you Avar. Wisdom of the Lair. Let us begin. Vamos pular pra cá pra atacar essas cidades aqui dos caras. Aqui. Acho que Tobar tá com os escape, né, velho? É. Vou tirar esse daqui. Summon me if you dare. One rug. Mais vida pro Golden que o Félix. Zetze, onde você tá? Vem aqui, o cara vai querer atacar ali. Pinóquio. É, ao mesmo tempo que é legal que a gente vai começar a revidar aqui, o perigo vai aumentar bastante. Mas acho que o exército da Valka acabou. E aqui é o canto máximo que dá pra ir pela direita aí em cima do mapa. Não tem mais nada pra baixo. The axe thirsts for war. Eu queria ter a capacidade de ignorar os Homens-Fera. Ah, eles declararam guerra no Império agora, finalmente. Finalmente, criaram coragem. Let us begin. As florestas estão perigosas. Perigosíssimas. Yes. For the wisdom of Valea. Depois o Lancelot. Mimir. Tá, aqui o negócio tá tenso e dramático, né, velho? Porque tem esses caras que eu nem sei o que que é. Mas aparentemente são arqueiros. São dois full stack de elfos. Contra esse exército aqui eu não tô muito confiante não, velho. Mas se eu destruir eles em Midenheim, esse cara vai junto. Certainly not. Eu tenho bastante artilharia aqui, acho que dá pra tentar, mano. Ah, vambora. Ready, axes. Fight them. Aye. You have my allegiance. Onward.
É o famoso, né? Se não quer ajudar com os homens fera, pelo menos não atrapalha. Tem coisa até pra ganhar automático aqui, mas eu vou lutar pra que eu quero ver essa montaria dela aí de homem-árvore. Voltei. Ixi, para minha tristeza, onde vão essas caras? Ou para a tristeza deles. Vamos descobrir em breve. Antes de mais nada, ela subiu bem na hora que eu ia pausar pra ver a montaria dela. Carruagem de grande servo. A briga de projétil é um pouco ignorante contra a Ganon. Ah, o cara tá voando. Nossa, o que aconteceu aqui? Já desceu metade da vida do cara, mas... Vem pra cá vocês, que provavelmente eles vão pegar na minha artilharia. O Lancer me quebrou um pouquinho, mano. Agora eu consigo ver a montaria dela, deixa eu ver.
Ah, que da hora. Hã? Tá em uma coisa que a gente não vê todo dia, né, velho? Olha essa montaria, velho. Um homem-árvore e ela só aqui de boassa em cima, velho. Acho que combina, ficou legal. É, brilhoso pra caralho. Aqui, arbóreo. Ah, jornal do crepúsculo tá aqui, velho. Eu nem vi que era essa. Agora que eles pararem de atirar, vai dar uma acalmada na batalha. Mas apesar que seja muito tempo ficais. Vamos esperar de uma batalha contra elfos da floresta, extremamente caótica e presente para todo lado, né? Eu acho que o meu mestre engenheiro morreu nessa brincadeira. Aí, dois full stack nessa brincadeira, mano. Valeu a pena demais. Ufa. Nem precisa perseguir porque um é batalha de cidade e o outro é entrar em marcha. Beleza, pode ocupar aqui. Deflorestando o norte. Olha para toda essa floresta. Que desperdício de espaço precioso. Derrotou a rainha Marizit, atributo lenhador projeto do senhor. Cair da noite. Poucas coisas duram para sempre. Como a alvorada indica o fim da noite, o crepúsculo indica o fim do dia. As donzelas gêmeas de Ariel estão mortas. Derrotou as irmãs do crepúsculo. Taxa de reposição de baixo mais 20% para esse senhor. E força de projeto mais 10%. Bom, bom. Summon me if you dare. Só repor as coisas que não vai ser bom. Esse aqui é de boa.
Acho que dois patrulheiros aqui é bom pra enfrentar elfo. E duas cabras. Cabra não é muito tanque, mas incomoda. The axe thirsts for war. The throng is mustered. By the king's command. So be it. Campa aí que o negócio tá doido aqui, velho. Onward. Jack. Vem vindo até aqui. Beards in belts. For clan honor, moving. Acho que não precisa nem acampar, na verdade. By the crunch bearer's will. A posição que é boa pra gente. Bertorf. Eu até poderia vir bater nesse exército do Jinx gentil aqui, mas não ganharia muita coisa com isso. Eu poderia ir por água pra encontrar o exército do Ulfric também. Só que eu vou tomar atenção o caminho inteiro. Aqui é Recife. Eu acho que eu vou vir pra cá. Eles vão ter que passar por aqui, velho. Malcolm, vamos pular pra... pra cá. My anger burns bright, vengeful rune lord. Forja Juras. É, era pra ter... Ah, o Casuark voltou, né? Corrupção de Khorne? É a Cauda da Fenda ali. Eu poderia voltar com você pra gente se defender da Bretônia. Casting the runes. Mas aí ficaria exposto pro Khazrak, né? Mas vem pra cá, Baritone com certeza vai atacar primeiro. O Khazrak tá focado no Império agora. If you say so, Beardling. Habrak. Quanrug. Mais uma fenda do caos pra fechar aí. Fechei quase todos que estão afetando a gente, velho. Não vai dar tanto problema não. Deixa aquela ali viva já. Já construí bastante fenda. Você pode tacar a cara aqui, Vlaig. Fazer uma arietezinha aqui de leves. I answer to clan and hold. Ah, that is agreement. Vamos passar aqui e fechar essa fenda, já que é caminho. Ah, tem que se segurar muito para não pegar essas armas de corno, essas armas matadoras. Que olha,
Ia ser um estrago, tá? Você... Ah, vou pegar não, velho. Jamais. Não renunciarei. Nossa, esse cara já tá com 300 runas. Quando eu organizar seu exército, eu equipo as runas, senão vou ter que equipar de novo depois. Os tesouros do Slaanesh, então. O Slaanesh sabe te convencer, cara, a pegar os prêmios dele. Porque olha isso aqui, tantas coisas que ele quer te dar. Só pra começar, 100 mil de tesouro, né? Mas eu não quero, não. The axe thirsts for war. Summon me if you dare. Por enquanto, vem pra cá você. Eu vou utilizando seu exército do jeito que ele tá. E depois eu arrumo. Aqui já meio que estabeleceu que exército de barba longa e ferro noite ou canhão nossas chamas. Os pontos que ele colocou. O que acontece se você pegar a recompensa? Você ganha corrupção, em teoria. Mas não tá funcionando muito bem, não, essa corrupção deles. Viu? Era pra toda vez que você pegar uma recompensa, você pegar a corrupção em todas as cidades. Mas por algum motivo não funciona. Deixa eu nomear o nome de algum dos caras que vocês pediram aqui. Nesse cara aqui: Jargur Bone Axe. O Sonhador. Do nada tem um nome em inglês, depois um nome em português, vai entender. Esse daqui. Pediu pra colocar um cara de irmãos matadores, né? Então vou colocar aqui, ó. Jamek, matador honesto, vai ser o nome dele. E o outro vai ser Scalf Matador Dummy. Que pediram aqui os irmãos matadores, então esse aqui é o exército dos matadores. Será que cabe irmão aqui? Irmão. Será que a mãe não vai caber? E o outro. Irmão. Irmão Scalf Matador. Pronto. O exército dos irmãos matadores. Iron Wild. Lord of Clan Morgrim. Dá pra construir uma coisa essa daqui, velho. Tem que arrumar umas coisinhas. Balistas do Ferro Negro. Será que é bom isso? Vamos testar. Acho que é muito arte pra liberar uma balista, mas se valer a pena. Que é o Dojo Vem Denomado. Eu também tenho aqui um matador que tá sem nome, né? E aí pode colocar o... Gofur Barba Ferro. E do nada mandaram o nome de cidade com o Poço das Antas. Vai entender. Não sei onde eu poderia colocar o nome de cidade que tem poço, mas... Pode ser aqui. Pronto. Herói tem algum para nomear? Não. Então... Por hora não tem nenhum nome para colocar. Quem falta mexer, acho que ninguém, né? Meu anger burns bright.
Já que o exército dos irmãos matadores, deixa eu fazer o exército dos matadores pro cara aqui, né? O Senhor das Runas não é muito porradeiro, mas a gente pode transformar ele em um Senhor Porradeiro. Bom, os itens certos, tudo é possível. Vengeful Rune Lord. Armadura magnífica do quê? Para livrar Karkhirne de dois gigantes desprezíveis, Borek projetou essa extravagante armadura de Grombril, que reluz com diversas runas mestras. Interessante. Legal que o Thoric fez todas as runas pra mim já. Só que ainda assim não conta nas runas que eu poderia fazer. Tem muitas. A runa do ataque faz a arma acertar os pontos mais vulneráveis do inimigo, com uma pressão cabalística. Força da arma mais 8%. Runa da sorte, bons contra grandes. Runa do Ferro. A magia dessa runa cria camadas protetoras sobre si mesma, aumentando sua potência e evitando que o usuário seja ferido. Armadura mais 20. Runa da Força. O anão que portar as runas da força pode desferir uma chuva de machadadas capaz de derrubar um gigante. Bônus de oportunidades grandes mais 15. Ok. Wisdom of Valea. Agora é só passar. Greetings, honorable ally. Marquinhos, Marquinhos. Ah, Marquinhos, vai chegar essa hora, velho. Fica tranquilo. A sua também vou pôr. Na verdade aqui não tem nem o que fazer com você, né, amigo? Você foi burro. Caia na bait. Não caiu na bait. Caiu, mas não caiu. Sei não, aquela batalha tinha quatro heróis ali. Eu não tinha com que matar os heróis.
É, aparentemente o Village vai estragar a minha brincadeirinha com os elfos aqui. Tá atacando o Rakarte. Tem exército perto chegando também, precisa me desculpar. Tá perto pra rebelião, mano. Thorgrim. O único povoado que você alcança é esse daqui. Vem pra cá, vamos estabelecer um lugar aí pra você repor tropa lá. The High King acts. For clan honor, so be it. Using guild roots. What? Aqui. Tem que trazer os cavalos pra cá. O Bretone tá pensando em vir pra cá. Rune Lord. Will be settled. Time for a reckoning. My axe thirsts for war. Summon me if you dare. For the wisdom of the layer. Aquele cara pode descendo depois e atacar aqui. Vem pra cá. Yes. Wanrag.
Cara, não é nem que eu tô traumatizado por Oxygen, é que eu não consigo jogar o jogo mesmo, eu sou ruim. Eu acho a ideia muito legal, mas eu não sei fazer as coisas. E eu não gosto de ficar procurando como que eu faço, eu gosto de aprender. E vindo pra cá, até o Lore ainda não é nosso alvo. Se eu puder evitar, eu deixo até o Lore por último até. Tem quase ninguém, pode atacar aqui. Até que essa facção dos Lanege, ela cresceu bastante aqui, velho. Anad, summon me if you dare. My anger burns bright. Aqui vem pra cá. Precisamos tirar os full stack deles. Depois do Tzetzé, Pinóquio. Nossa, que volta pra atacar o negócio, olha. The axe thirsts for war. Time for a reckoning. By the king's command, the wise plan. Anad, a wise plan. Valkyria não tá montando exército? Ready. Como assim, dona Valkyria? É, eu já vi um pouco desse Dwarf Fortress, é bem complicado mesmo. Bom, já que o Village quer me atrapalhar, eu vou mandar esse cara aqui pra cima. Pra destruir logo Lauri Lorne antes que acabe ficando uma bagunça. E vindo pra cá. What? To war. Após o Jack. Master of Runecraft. Casting the runes. Então essa cidade aqui com certeza está com escape, que a corrupção está em 100. Como eles não têm subterrâneo, vamos atacar aqui. Eles vão ter que vir para cá de qualquer jeito. Se você diz assim, Beardling. Você. Estou bem pensativo em atacar Monte Forte. Pode ser que você tenha que entrar por aqui também. Sim.
Cara, vamos tirar a força deles. Opa! Not in this world or the other. É, seria muito arriscado machucar o exército para brigar com o outro full stack depois. Vamos ver se eles vêm pra cara que Ziflin. Aqui vou ter que mandar você pra cá. Porque tá vindo um exército do Volkmar aqui no cantinho. Se não controlar ele logo, ele vai entrar nas montanhas, aí já viu, né? Eu poderia até montar um exército pra segurar ele. E já que eu não tenho nenhum nome para nomear no momento, eu tô pensando em usar um Senhor Lendário. Não vou mentir, não. Porque tem muitos legais que eu tô querendo usar aqui pra ver como é que é. Estou pensativo. Sugestões de qual que eu devo usar? De mod, de preferência, tá? Os lendários de jogo base não precisa. Ó, esse cara aqui parece ser pirata também, hein? Menos o Green também, o Green é meio bugado, tenho medo de correr. Cara, o Senhor de Zulfbar é o Barundinho, o Barundinho é pica. Agora o Green é bugado, não quero usar o Green não. O Auric e o Ranulfson também é legal. Mais um senhor pra lutar no mar, é o de Barakvar, né? Só muda o visual. Então vamos usar o Barundinho, porque o Barundinho é zica. Time for a reckoning. Time for a reckoning. Que ele bufava mesmo? Artilharia, estrondeiros. Girocóptero e girobombardeira. Se o cara tentar gracinha de entrar aqui, ele vai tomar. Summon me if you dare. Silvano, seu exército está pronto. Espero que esses golems a resolução automática goste mais dele do que dos dirigíveis. É, aparentemente. What do you want? If you say so, Beardman. Vengeful Riddlord! Acho que foi todo mundo. Odin. Vengeance! Ataca o fujão aqui. Vem até aqui para você repor. Ainda tem o Galek. That was a mistake, Maggot. Esse cara pode tentar pegar a gente no teleporte. Vou ficar aqui. Fora de uma cidade é perigoso. Mas seu exército não tá full pra brigar com a pedra do rebanho ainda. Então eu vou descer você aqui pra você bater nessa frente.
Cara, os rancores no máximo só dependem do jogo, porque eu tô resolvendo eles só de jogando normal, não tô indo atrás de nenhum. This time, Virgin Belts. Tem uns ali que eu nem sei como é que eu vou riscar, tipo, rancor de Grob. Acho que só tem um Gringor vivo. I answer to Clan and Hold. I challenge the Urk. I summon me if you dare. You have no power. Eu ainda não alcanço a cidade. Eu poderia fazer paz com a galera que se ofus por enquanto. Até eu terminar de lidar com o Village, com o Kazraka. Nossa, 42 mil pela paz? Por favor. Que isso, cara. Muito dinheiro. Aqui o cara trouxe um exército Skrag. Confesso que as chances não estão muito boas para nossos exércitos matadores, dada a situação. Mas qualquer coisa posso resolver automático. Bom, são ogros que vão vir em um minuto. Eu poderia quebrar o portão e esperar eles lá dentro. Eles vão ter que vir pelo portão, para a gente é vantajoso. Mas também acho que em um minuto eu não chego lá, porque a Arit é lento. Então, vamos aqui, ó. É, mas são matadores empurrando um Ariete. Mesmo sendo rápido para um anão, a força Jedi deles para empurrar o Ariete é sempre a mesma. Agora o portão tem 9 mil de vida, não é não, mano. Ixi, o cara tem rebanho da perdição. E seja logo que for isso aí. É, você lembra que no último patch eles aumentaram a vida dos portões por área de acordo com a defesa? Que foi uma atualização muito boa, por sinal. Travando por algum motivo que eu desconheço. Acho que ele não gostou de ter mandado matadores bater no portão. Mas nesse caso a gente volta. Batendo portões, acho que o jogo não tá gostando. Aí vai ser difícil, aí eu acho que vou resolver automático. Não é batendo no portão, então não é isso. It is a reckoning.
Exatamente isso. Só que eu queria fatiar uns ogrinhos. Meu arete tá quebrado, não larga essa porra. Ah, não, que, não sei o que aconteceu aqui, velho. Deixa eu tentar reloadar a batalha pra ver se ajuda alguma coisa. Coisa estranha, velho. Ou será que é o mapa que tá amaldiçoado? Batalha é tudo normal. Reforço deles, nenhuma unidade é normal. Além daquele herói lendário, que é o segundo. Galera, tá chegando no portão. É, tudo normal agora. Não é culpa o Orix, porque eu nunca uso Orix, então. Não chega nem perto, mano. Slayers!
que foi isso? Oxi, habilidade de acampamento? Não lembro dessa. Fatiou, passou, vambora. Ele ia pegar o ponto para desabilitar essas torres, tá incomodando, velho. Eu nem lembro quem é Matt Pat, mano. Agora lá no Discord dos caras saem atrás, não lembro quem que ele é. Ah, é das teorias do final. Agora eu lembrei. Esse cara aqui é um herói lendário dos outros. Settle some grudges!
pular esse Groud. Poderia dar errado, né? Uma facção de unidades grandes contra um exército de matadores. Tinha tudo pra dar certo, pô. O garganteador é chatinho, né? A maior fraqueza desse exército são os Gnoblers. Do nosso, no caso. Porque eles não são unidade grande pra te bater. O importante é que a gente tá moendo dos dois lados, pode ser que acabe rápido. Vamos pegar esse cara aqui agora. Debuffam os garganteadores. Aqui cederam. Nothing can stop us. The clans unite. Slayers. With the ancestor gods, will do.
strike out! For the Cutter's Encore! Slayers! Retreat and reckoning! Right, boss! Engines in order! Kazakan, Kazakin! The bookie is complete. Falta pra essa galeria desistir, mano. Mais um jogo perdido aqui. Rapaz, não para de vir ogro, mano. É, isso aí a gente viu ontem, frente do JKL Diabo fazendo barulho. Eu até joguei as granadas de som na batalha lá pra ele ficar doidão. Eu não sei se o Skelec tava em marcha, mas espero que ele esteja. Ah, não tava. Quem já leu? That is agreement. Pô, lutei tudo isso e não ganhei uma unidade de matador, velho. Você vem pra cá. Deixa eu ter que vir por aqui. The throng is mustered. Você. Ele não tá com os exércitos que eu queria, mas dá pra você atacar esses caras aqui, velho. $50,000 para gastar agora, gente. Vamos lá. É, um monte de combate para melhorar esse daqui.
Ninguém vai atacar aqui, velho. Se bem que essas palavras aí, sempre que eu falo isso, alguém ataca. Então, guarnição. Mas vamos dar mole. Melhorar esse daqui. E agora você aqui. E acho que foi tudo. Agora é de verdade verdadeira. Muitas emoções a cada turno. Subterrópolis em Casar de Fukundi. Com certeza do Igit. A carta já está em choque já. É 68 facções, tá acabando. Exército de Tzint só com o demônio de Nurgle? Oi? Que isso, mano? Tudo bem que Nurgle é melhor, mas... né? Esse exército aqui tá pica, tá? Ah, acho que eu vou deixar fazer o Tesouro da Magdaz lá na próxima live. Eu faço com, mais... faço com calma. Jogar Monster Hunter na correria não vai rolar, mano. É bom que eu já aproveito pra editar os pendentes que tá pegando até agora. Eu não consigo cortar nenhum vídeo de Monster Hunter. Emboscada, velho joguinho. Acho que esse cara vai querer atacar a gente, mesmo machucado. Ou não.
Esse exército aqui tá pique, hein? Olha. Só cachorro, mano. Sobe daqui, mano. Deixa eu demolir essa bagaça aqui. Aparentemente todas as fendas voltaram. Que eu destruí. Prospecção. Os prospectores anões são mineradores experientes. Dizem que descobrem veios através do cheiro, não da visão. Renda gerada por minas de sal, produção de cerâmica e tinturarias mais 5%. Realmente voltou todas as frentes que eu fechei. Porra. Aye. Very well. Calls to war. Interceptação subterrânea do Ulfric. Olha o exército do Ulfric, gente. Será que eu vou perder, velho? Vamos ver. Acontece. Derruba em qualquer mamute, velho. O que é isso? Ah, é a Legião Glacial. Agora de planos, vamos lá destruir a Legião Glacial. Acho que eu destruí dois negócios do canhão ali. Ele também tá com esse daqui. Pronto, destruímos os três. Eu sei que ele tá mirando dirigir, velho.
for the ancestors! Fire! Reload! Fire! The clans unite! Ah, mas quando agarra no alvo não tem mais, né? I'll get him! Ele era uma montaria pro Ulfric. Sei lá, acho que eles acham que o senhor se montaria não vende, talvez, na época de Norska. É como o mamute, é um negócio tipo, uou, mamute! Aí deram mamute pra ele. Sei lá, bicho, aí você tem que perguntar para roteiristas. Pergunta de alto calibre para eu responder. Rival para o resto da vida. Então você sentou o sarrafo no desafiante eterno? Ele vai pedir revanche, pode ter certeza, aí não vai demorar. Derrotou Ulfric o errante. Bônus contra infantaria mais 5, bônus de vestido mais 10%. Tá bom, tá bom. Good. Grimnir's axe thirsts. Levemente sofrido, mas tão bem. Você pula pra cá. Quer você já dar apoio pro Thorin se eles resolverem atacar. O que é bem provável. Engraçado que tipo, eu usei subterrâneo, aí foi interceptado. Mas por algum motivo meu movimento tá em 100 ainda. Só que eu não posso andar, porque eu já andei. Setting off. For the wisdom.
of Valea. Go up, then. As the High King commands. Bem, vamos pra... By the grudge bearer's will. Pra cá. Axes, lads. We move. Armed and ready. Por que eu tô em guerra com a Bretônia? Porque é conquista mundial, né? Não tem como fazer conquista mundial com aliados. The axe thirsts for war. Pode enfiar arma, Malakai, aura de liderança. É o Cola que contou que matou. Isso é bom. My axe thirsts for war. Beards in belts. The throng agrees. Let us begin. Aqui pula. Grudges will be settled. Pra cá. Moving. Let us begin. Ymir, vem pra. Vem pra cá ter menos gente. Aqui pode pôr vida de novo. Quem mais? Quem mais? Quiser dizer. Ai, I'll get on it. Ai, I suppose so. Pode vir até aqui. Pinóquio. For the wisdom of Valea. Summon me if you dare. Vou ver a capacidade dela negra aqui. Pode ser que daqui a pouco a gente comece a esbarrar nos exércitos do Archeon. Não deve estar longe disso acontecer. Mas por hora, eu vou mandar você para a direita aqui. Para bater nessa facção de Rebelião do Caos. O Pinóquio pode subir no normal ali para terminar de bater nos ogros junto com o resto. E provavelmente a gente vai encontrar a facção do Astragoth também. Time for a reckoning. It is agreed. O cara tava emboscado aqui, né? It is time. For the wisdom of Valea. You have my allegiance. Virgin Boots! I answer to Clan and Hall.
Até aparece aqueles artezinhos de novo, escondido aí, porque... Tô com um bom pressentimento. Yes. Summon me if you dare. Moving. As the High King commands. Aqui tem um cara fazendo emboscada que a gente tinha visto, né? Lord of Clan Borgrim. Não pode ficar de boa que eles vão ter que atacar se quiser passar aí, senão eles vão preso. Anger burns bright. Aqui a emboscada falhou. Eu não vou arriscar jogar esse cara no meio da Bretônia sozinho agora. For the wisdom of Valea. One rug. I'll cast the runes. Isso é uma delícia com o Fenetizint, né? Mas é foda que quando você perde a Fenetizint, não tem como você ter uma escolha que não tenha corrupção envolvida. Então vai atrapalhar bastante a gente, velho. E eu tenho que fechar, que senão vai ser ainda pior. 38 turnos restantes de corrupção Fenetizint, que delícia. Ou eu posso fechar todas as outras, menos a de X20. They will die by my axe. Vem pra cá. I challenge the earth. What orders? Você pode. Nossa, a cidade tá muito perdida, né? Mas tem um exército pra cacete ali. By the king's command. Move. You cannot deceive the deceiver. Deixa me ver. A Rora que é legal também, ele bufou bastante os quebra-ferros, né? Eu vou precisar aqui. Time for a reckoning. Você bufa, barba longa, então tá certo os pontos aqui, não precisa trocar não.
Anad. Não acho que é isso. Por hora. Dá pra escolher um ataque contra a gente ali. What brings you to the halls of my ancestors? Vai rolar não, meu querido. Eu nem sei o que vocês estão fazendo, velho. Vocês estão tanto tempo sumido. Ele tava emboscado. O Remonge voltou. Esse aqui veio peitar o Den. Dá até pra gente lutar esse daqui. Esse cabrinho tá levemente machucado, mas a gente tem bastante cara de lança pra segurar eles. Vamos lá. Vamos lá, estamos lidando com uma quantidade gigantescamente gigante de cavalinhos. Então eu tenho que me proteger. As perto que eu dirigi vai sofrer aqui, viu? Sem isso eu vou conseguir usar ele, velho. Os pegas ou ir pro... Aqui é pega. Não, é pro grifo real. Vai arrebentar o bicho. Cabrinha teria que lutar bravamente aqui, mas porque não tem outra forma de usar essa batalha. Boa sorte, cabrinhas. Mora o problema. Take aim!
Surpreendentemente, esse cabrinho conseguiu bater aqui em dois cavaleiros, mano. Confesso que Receita Federal soltou um rojão de qualidade extremamente duvidosa, deixando todos surdos por 11 reais de ouro. Porra, parabéns, Zungão. Você foi selecionado no sorteio de devolução do imposto de renda. Oh? Continue declarando certinho. Mas eu só nego brincadeira, só nego. Muito obrigado, Receita Federal, pelos 11 reais. Cara, eu nunca fui selecionado por essa parada aí, mano. Minhas cabras, mano, nervosa, batendo em cavaleiro da Bretônia. Se a gente tivesse bloqueado a outra cabra lá do mod, a cabra resistente, a gente estaria muito bem agora. Brigando com a Bretônia. Só perder ali por causa da quantidade mesmo, mas se tivesse igual, acho que ganhava. Percebi. Mano, minhas cabras ficou vivo ainda, não acredito, velho. Queria só registrar aqui que as cabras dos anões derrotaram o cavaleiro da Bretônia, tá? E é a cabra tier 2, não é a cabra tier 4. Mas eu fui burro, desabilitei a unidade antes da campanha. Aí não dá pra ativar depois. Acontece. Mas se você for jogar com a minha coletânea de modos anões, você vai ter as cabras quebra-ferro. E martelador também. Cadê a Receita Federal? Manda mais 100zinho aí pela vitória aqui. Brincadeira, só que não. Em homenagem às cabras, ao agronegócio do Brasil. Boa. Ok, perdi só uma das unidades de cabra. Acontece. Teve a ousadia de tacar a cidade, olha que maldito. Vai tomar, amigo. Esse aqui vai cair na bait. Nossa, faltou virar uma esquerdinha aqui, velho. Se tivesse virado uma esquerdinha, a gente ia tomar uma emboscada. Caramba, velho. 10 mil pela paz, não vai rolar não?
Lá vem ele. Normalmente eu vejo Nurgle se aliando com o Skaven, né? Primeira vez que estou vendo a facção de Slaanesh se aliar a Skaven. Sully my presence any longer than you must. Outra rebelião onde? Rasgabucho, né? Aquele vilão do Chapolin, velho. As fentes foram embora, aleluia. Pra glorificar de pé, amigos. Frenesi demoníaco, as fentes fechadas. A tropa demoníaca que atravessaram o turbilhão através delas perderam ligação com a rede do caos. Sem esse poder para se sustentarem, as tropas rapidamente se disparam. Por isso tentarão tomar o máximo de almas possível. Prepare suas defesas, os demônios das fentes estão atacando. Eu acho que nem saiu nenhum, na real, mano. Acho que essas fendas é só a lorota só que sai exército. Eu ataco elas desesperado, achando que vai ser igual no Reino do Caos. Mas não brotou nenhum exército não, só me ferrega essa corrupção de Tzint infinita agora. Mas faz parte.